2-0 para cima do Craco. E Porá, que será o próximo adversário do Goiatuba no final de semana aqui no estádio Divino Garcia Rosa. Jairo, de fora da grande área, pegou muito mal. Eduardo Tomás autorizado na batida. Brian Montenegro. Montenegro na marca de 21. Cando no jogador do Atlético. E o árbitro marcando a falta que originou o gol. Em Dragão. Entrada na grande área para Marlon Freitas. Na perna esquerda pegou mal. Chegamos neste momento, Milton. A marca de 31 jogados no primeiro tempo. Olha o Goiatuba. De fora da grande área. A próxima marca do pênalti. Aí sendo autorizado o Murilo para cobrança. Bola no segundo pau, toque para dentro da grande área. Foi embora, mas entrou o Alex, né? Que é muito bom. E ele até já marcou gol nesse campeonato. Tem o Alan também, ótimo zagueiro. O gestionamento formado dentro da grande área. Apreensivo torcedor em pé nas arquibancadas do Divino Garcia Rosa. Olha o toque de cabeça. Gol! Anápolis 1, Grêmio 0. Amanhã tem Goiás e Morrinhos no estádio da Serrinha. Em Goiatuba, de fora da grande área, batida do Everton, que tentou.